Goodbye. Ignition sequence start. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. All engine running. Liftoff. We have a liftoff. 32 minutes past the hour. Liftoff on Apollo 11. Power clear. É madrugada e nós estamos no ar. Agora, meia-noite e 7. Prometi que ia entrar meia-noite e estou entrando 7 minutos atrasado. Meia-noite e 7. Já somos 5 milhões de pessoas na sala, o que torna essa live mais bem-aventurada deste sabadão. Hoje eu não vou enrolar muito, porque tem muita gente no debate mundial e tem muita gente também, muitos assuntos aí, tá? Hoje vai ter aqui recadinhos do coração. Hoje nós vamos fazer o concurso para encontrar o novo papaco do Brasil, mas olha só, teremos na live mundial hoje, no debate live mundial aqui, esta live, que como vocês sabem, é um patrocínio da Danilo Gentili Transmissões Mundiais. Este é o logo da minha companhia de comunicação, meu grande conglomerado aí, tá? Orgulhosamente apresento para vocês, Danilo Gentili. E a Danilo Gentili Live Vivo Show é mais um produto desta importante empresa de comunicação, Danilo Gentili Transmissões Mundiais. Pois bem, hoje teremos aqui o debate mundial com ele, que é um dos maiores intelectuais da América do Norte. Aprendeu o português sozinho quando ainda estava no primário. É um autodidata, sem dúvida. Meu grande amigo professor Edmund Yellowson. Ele estará aqui hoje e é um prazer recebê-lo mais uma vez. Ele tem agenda muito cheia, mas sempre encontra um tempinho para participar aqui da live. Muito obrigado, professor. Falando em intelectual, o Tubarão da Lei também estará aqui. Advogado Paloma, ele estará aqui hoje, vai debater. Ele está um pouco chateado, tem uma polêmica. Ele disse que só vai falar durante o debate, mas parece que ele teve uma injúria física, não é? Ele está alegando ser vítima de sabotagem. Não entendi direito, mas ele me mandou uma mensagem. Vamos falar sobre isso. Ele também está aqui, meu grande amigo, que eu conheci na época de CQC, o grande ET Bilu. Ele estará aqui hoje. Prazer receber o ET Bilu aqui mais uma vez. Ele topou vir da outra galáxia aqui para o nosso debate. E veja só vocês, este grande astro, esse astro mundial, está aqui hoje também no debate. Quero agradecê-lo profundamente. Muito obrigado ao Sylvester Stallone. Sylvester Stallone estará aqui, vai conversar com a gente. Aprendeu. Para quem não sabe, o Sylvester Stallone já gravou no Brasil. Ele gravou um dos filmes Mercenários, ele gravou aqui no Brasil. E nas suas vindas para o Brasil, ele aprendeu a falar português. E vai usar isso hoje para debater com a gente aqui, o grande Sylvester Stallone. Vai ser um prazer falar com ele. E ele também está aqui. Sem ele não tem debate, certo? Tem uma polêmica hoje envolvendo o seu nome. Estou falando do Diguinho. Olha aí, o Diguinho, ele é tão gordo que eu ponho a foto dele. Eu preciso vir pro canto aqui, porque ele não cabe na tela. Então, o Diguinho hoje também estará aqui no debate, tá? Para vocês saberem, e tem uma polêmica forte envolvendo o Diguinho. Tem uma polêmica fortíssima envolvendo o Diguinho aqui, tá? Uma polêmica fortíssima, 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 tá certo? Vamos ver aqui também o que vai rolar hoje aqui. Olha só. Ah, claro, não posso esquecer disso. Hoje teremos aqui o novo papaco. Nós vamos
Hoje nós vamos falar quem seria o novo papaco do Brasil. Vai ser um concurso, certo? Mas vamos começar logo. Vou pedir só que vocês se inscrevam no meu canal. Importante pra mim, se inscrevam no canal, tá aqui. Se inscrevam no canal. Se inscrevam no meu canal aqui, tá? Muito importante. Eu não tenho um canal pessoal, tô construindo isso agora, só tenho o canal do SBT. Então se inscrevam aqui pra gente chegar a 800 mil. Depois eu vou chegar a 1 milhão, depois eu vou chegar a 20 milhões e depois eu vou comer a sua mãe. É uma promessa que eu estou fazendo a todos, tá certo? Antes do recadinho do coração, eu vou passar rapidinho aqui pra ver quem tá falando com a gente aqui no chat. Vamos lá, rapidinho. Olha só, alguém deu 50 conto aqui? Danilo, entrevista o Tim do canal Tim Explica. Ele é youtuber dos Estados Unidos, tem 30 anos de idade, 1 milhão de inscritos, fala português, dá dicas de inglês, tá em São Paulo de quarentena. Muito obrigado pela dica. Já estou anotando isso aqui, vou até anotar aqui, ó, pra você não dizer que eu tô mentindo aqui, ó, vou anotar, porque acabando, o The Noite vai voltar dia 25, e eu vou, Tim Explica, e eu vou chamar ele lá pro The Noite, hein? Anotei aqui, terminando, eu passo pra minha equipe. Vamos ver quem mais quer falar aqui. Dona Guilmar é uma delícia por completo, vai te fuder, o desgraçado paga 5 reais pra falar da minha mãe. Minha mãe é uma véia. Minha mãe é uma véia de quarentena, o filho da puta vem falar de putaria. Isso aí é o desgraçado do Diguinho que incentiva essa bosta. É um gordo, cuzão do cara. Bom, pessoal, vamos começar logo, pessoal. É o seguinte, eu vou logo... deixa essa vibe ruim pra lá. Vamos pro recadinhos do coração, vamos lá. Recadinhos do coração, começou aquela hora que você gosta, eu sei que você gosta, você ama essa parte, chegou a hora do recadinhos do coração. Faz um carinho do Danilo, Brasil! É isso aí, vamos logo pro nosso primeiro participante. Quando eu disse que eu faria recadinhos do coração, ele mandou uma foto lá no Twitter, falou, quero participar. Estou falando dele, olha aí, ó. É o Leão. Seria Leão de Leandro? Ou seria Leão de Leandra? Não podemos saber com essa cara de arrombado. Nunca saberemos, não é mesmo? Mas ele acha que é uma pessoa romântica. Sabe por quê? Ele tira foto em preto e branco, achando que isso é sofisticado. Mas sofisticado mesmo? Esse sofá da Marabraz atrás dele é sofisticado? Essa camiseta regata que ele comprou de baseada é sofisticada? E esse olhar de garoto aí querendo passar sofisticação? Só tá passando tristeza, não é? Eu sei o que você quer, Leandro. O que você quer vai entrar por um vidro e sair pelo outro. Tome aí o que você quer. Bem no meio do seu ouvido. É isso aí que você queria, né? Conseguiu. Parabéns pra você. Olha só ela também aqui. E essa gatinha aqui. Olha só. Samantha Ruani. Ela viu que ia ter live hoje. Foi lá no Twitter. Mandou recadinhos do coração. E adivinha só se eu não vou... Se eu não vou honrá-la hoje aqui. Hã? Você quer saber qual é o seu lugar, não é? Seu lugar tá chegando, Ruani. A partir de hoje, sempre que alguém te vê na rua, vai se lembrar disso aqui. A busanfa da gorda. Parabéns, Ruani. Você nada mais é do que uma cara de busanfa. Tá bom? É isso aí, Ruani. A busanfa da gordona. É isso aí. E tem mais, hein? Tem mais ainda. Tem um garotão aqui, olha só. Veja só esse garotão que quando soube que teria recadinhos do coração, mandou sua foto. É o Enio. Enio Tonark. Ele é assim, ele posa de galã.
Ele pega o seu óculos, posa de galã, quer seduzir. Mas quem é que seduz num metrô lotado na hora do rush? Com uma camisa de futebol que você tá vendo que o cara não lava há 3 semanas. O cara é o galã do metrô, então. É isso que ele é. Vai te fuder, cara. Vai tomar no teu cu. Tira a porra desse óculos aí. Por que você não tira esse óculos aí, filha da puta? Aposto que é porque esse óculos esconde um mistério. E eu vou revelar. Eu vou tirar o óculos do Enio. O Enio, na verdade, é... o... olhos de bunda! Enio tem olhos de bunda. Por isso que usa óculos. Enio, olhos de bunda. Enio, olhos de bunda. É isso aí, Enio. Você é o verdadeiro olhos de bunda, Enio. Olha aí, parabéns pra você, Enio. Faz bem. Enio, olhos de bunda. Olhos de bunda. Enio, olhos de bunda. É isso aí, pessoal. Esse foi o nosso recadinho do coração de hoje. Vamos logo começar, que a noite está só começando. Valeu. Saindo do Recadinhos do Coração, direto aqui pro chat. Vai começar o debate mundial, hein? Mas antes tem alguém aqui, um louco deu R$50. Nome do gordo de hoje, Banhanaro. O cara deu R$51 só pra que eu colocasse no nome do Diguinho, Banhanaro. Então é isso que vai acontecer. Saiba, Rafael Fernandes. Hoje, o nome do Diguinho será em sua homenagem. Banhanaro. Parabéns pra você, amigão. Você teve uma ótima oportunidade aqui. Lucas Matos, Danilo, manda um salve pra Caratinga, Minas Gerais. Estamos ligados na live, parabéns, um salve Caratinga, Minas Gerais e todo mundo que tá aí. Bom, pessoal, vamos começar logo o debate mundial, que hoje tem muita coisa aqui, ó. O pessoal quer que eu entreviste o Kleber Carone, quem sabe em breve eu entrevisto, tá? Gordonaro, vai ser o Gordonaro então, pessoal. Vamos começar logo o debate mundial. Gente, tem muitos artistas, muitas personalidades hoje. E eu vou começar agora o debate mundial. Vamos que vamos! Muito bem, com todo respeito, com toda alegria, nós vamos começar aqui mais um debate mundial. Quero começar agradecendo ele, que é o nosso visitante aqui no debate. Ele, que é um astro internacional mundial, quero agradecer ao grande Sylvester Stallone por estar aqui hoje. É um prazer recebê-lo, Stallone. Thank you. Good night. Good night. Brother. Mr. Danilo. Thank you. Danilo. Gentile. Thank you, Brian. Muito gentile. De sua parte. Thank you. Desculpe, senhor Stallone, mas eu quero saber por que o doutor advogado Paloma está rindo. Você está rindo do quê, doutor? Eu não estou entendendo. Olha, inglês perfeito, Danilo. Stallone veio aqui para brilhantar, trazendo o verdadeiro americano, não como certas pessoas que são falsas aqui, como o doutor Iello. Certo. Quero agradecer sua presença, quero agradecer também a presença do grande Almôndega de Peruca, muito obrigado por estar aqui, viu? Você tá rindo do quê? Eu não tô entendendo. Por que você tá rindo? Não tô
tô entendendo. Tá ouvindo? Do que tá rindo? Eu não tô entendendo. Bom, enquanto enquanto o presidente Gordonaro. Enquanto o presidente Gordonaro acompanha, eu quero agradecer ao Etebilu. Muito obrigado, Etebilu. É um prazer recebê-lo aqui. Obrigado. Tá tirando o sarro? O presidente. Fala. Pão de queijo, lá. O pão de queijo, Pão de queijo. Etebilu, muito obrigado por estar aqui no debate. Vamos lá. Oi, Bilim. Boa noite. Boa noite. Danilo, posso dar um recado? Apenas que puxem conhecimento. Muito obrigado, Etebilu. E o meu amigo, ele sempre aparece, eu sempre abro a câmera, ele é sempre muito brincalhão, gosta de participar. Sempre abre a câmera, mas hoje, infelizmente, não vamos conseguir abrir a câmera porque ele está na América do Norte, a conexão não está boa. Muito obrigado, Yalo San, professor, por estar aqui hoje. Muito obrigado. Well, Danilo, obrigado mais uma vez por ter aqui professor Yalo San. Eu hoje estou em casa de férias. Pela primeira vez, eu peguei uma folga de fim de semana, depois de todos esses tempos, né? E eu, infelizmente, estou com meus filhos, já que minha família não gostaria de abrir câmera para não expor. Foi uma condição que vocês aceitaram, eu agradeço. Então, obrigado a você, meu amigo Etebilu, meu grande amigo Stallone, e também, é claro, meu grande amigo Danilo Gentili, The Big Husband of Brazil. Thank you. Você é falso, você é falso! Olha só, Danilo, lá, esse nome é falso. Não, não é falso. Eu machuquei meu pescoço por causa dele. Você tá vendo que eu tô usando um negócio no pescoço? Não, eu machuquei por causa dele. Eu tô vendo. Semana passada eu machuquei meu pescoço e tô usando prótese. Eu tô usando essa prótese por causa desse elo, desgraçado. Pois é. E eu tenho provas, eu trouxe provas, hoje nós vamos mostrar aqui. É isso aqui. Que eu quero saber, porque você me mandou um dossiê por e-mail, professor Yellowson, onde você disse que, olha, o Silvestre Stallone, o Stallone do Brasil está limpando a arma, ele limpa muito, ele limpa bastante essa arma. É um homem higienizado. É o Stallone. Nesse período... Silvestre Stallone está cumprindo as determinações da Organização Mundial da Saúde, que pede para passar álcool em grau de número 70 em todas as armas também. Claro, claro. É época de corona, não é, Stallone? É importante deixar as armas higienizadas. É álcool em gel isso? É. Número 1 é... Olha, pra mim tá explicado. Dois. Perfeito. E três. Yes. Uou. Aqui é rápido. É isso aí, irmão. Yes. Ué. Perfeito. Yes. Claro. É a equipe. Hoje, sabadão, sexo. É três. Vamos lá. Hoje, prometo. Tá a família, Stallone da extinção. Yes. Tá dando risada, Diguinho. E aquele satanazinho amarelo ali também. Eu, advogado Palha. Advogado Satanás de lá. Paloma! Lá vai uma paloma, bem longe se vai lá. Satanás. Yes. Hoje teremos um embate aqui, porque temos o advogado Paloma. O advogado Paloma é contra ou a favor das armas? Olha, eu sou fã do armamento quando ele é contra o bandidinho.
como o Dr. Iello, que é um farsante. Perfeito. Ele tentou me matar, Danilo. Ele tentou me matar. Isso é importante esclarecer. Eu vou até colocar aqui, como vocês podem ler aqui no GC, advogado Paloma teria sofrido sabotagem no último debate? Porque o advogado Paloma me mandou essa semana um dossiê dizendo que sim. Para que vocês entendam o caso, eu vou colocar rapidamente aqui, aqui na tela, porque eu não vi na hora. Vocês vão ver que na hora que aconteceu eu não vi. Eu tava falando com o João Kleber, tava falando com o ET Bilu, que o ET Bilu revelou semana passada uma revelação importante. Eu tava muito... É verdade! Eu tava olhando pra isso e eu não vi o tombo do Paloma. Assistam vocês que estão aí, dê uma olhada. Olha, isso, imagens da semana passada, ok? Eu me feri. É Fábio Luiz. Caiu, é isso? Eu vou dar um zoom aqui. Eu vou dar um zoom pra vocês verem. Câmera lenta. Veja. Me machuquei, Danilo. Me machuquei. Pois bem, Paloma, nós acabamos de rever seu tombo. Pelo visto, machucou, certo? Machucou, eu fiquei internado no hospital Albert Einstein por vários dias. Qual hospital você ficou? Albert Einstein! Perfeito. Hospital Albert Einstein. E eu tenho provas, Danilo, de quem fez isso comigo. Foi o Dr. Yellow Sun. Provas? Também conhecido como Dr. Yellow Kun. Eu tenho prova. Mas a minha cadeira foi sabotada, Danilo. Momento, a sua, eu tenho prova. A sua cadeira é essa daqui. Você me mandou. Essa é minha cadeira importada aqui da Berrini. Essa é a minha cadeira. Você pode ver. Esse daí foi da câmera de segurança aqui do meu prédio. Eu tirei aí minutos antes de eu sentar. Eu filmei. Minha cadeira tava assim. Aí depois, antes de nós entrar no ar, olha como é que ela tava. Que absurdo. Tudo amarelo. É, eu tô vendo aqui. O que que seria isso? Que absurdo. O Dr. Yellow veio até meu escritório escondido e esfregou o cu dele amarelo na minha cadeira. Corroeu minha cadeira e eu caí. Então foi... Ele esfregou o rabo na minha cadeira, necrosou a minha cadeira e eu caí, quase morri. Que isso? É isso que esse doutor do cu amarelo tá fazendo contra mim. É, e o Danilo não percebe que ele fica te atacando. Ele fica te atacando pra você ficar nervoso, se movimentando. Aí conforme você se movimentou, você caiu. Você caiu. Sim, porque já tava... Sim, eu senti um cheirão de catupiry aqui. Um cheirão de bunda. E a mentira do início que eu não consegui falar, ele nunca apareceu na live. Ele só toda vez nunca. É meu filho, é minha mãe, minha mãe não aparece. Calma aí. Esse cara não existe. Esse cara não existe. Vocês precisam deixar o professor. É falso. Vocês precisam deixar o professor Yellow Sun se defender. Você ouviu a acusação, professor? Uau, Danilo, eu gostaria de dizer, primeiro momento, para este advogado de faculdade de Beira de Estrada, que nem fui no Brasil. Eu fui pouquíssimas vezes no Brasil. Inclusive, eu passei por cima sobrevoando algumas faculdades na beira de estrada que ele se formou. Mas o que eu quero dizer também é que advogado Paloma, e pretenso advogado Paloma, não entende nada sobre corrosão de materiais, sobre coeficiente de expansão térmica ou coeficiente de dilatação e como funcionam sistemas físicos de entropia, ou seja, de troca de calor entre materiais e de expansão. Como é? Você faz? Ah, toma banho! Você é um bandidinho, desgraçado. Você esfregou a sua xereca aqui no meu, na minha cadeira. Tá com um cheiro forte. Você é um desgraçado. Você veio aqui, baixou o rabo aqui na minha cadeira. Exato. Minha cadeira. Derreteu minha cadeira. Calma. Porque calma, você... Paloma, onde você viu, meu? Negócio não de polícia esfregar a bunda na cadeira dos outros. O que é isso, meu chapa? Tome tento! Stallone, me ajuda, Stallone! Sylvester Stallone, você já enfrentou muitos vilões. Certo?
Sim. Aqui está tendo um embate, o advogado Paloma está acusando o professor Elon Sand de ter esfregado, como eu posso dizer, o cu na cadeira, é isso? Isso, ele esfregou o cu na rodinha da cadeira. Ele veio para sua cárcere aqui, esfregou um cu corrosivo amarelo. E professor Stallone, você já se deparou com algum criminoso que esfregasse o cu na rodinha da cadeira? Eu peguei um cara semelhante ao Paloma. Ele é Paloma? É, quando entrou na penetração, não gostaria... Falou em espanhol. De sair com... La penetração. De recordação. Desculpe, explicou bem isso, Stallone. São Paulo, Rio de Janeiro. Ele levou isso acontece no porta-malas, no porta-mala, no socorro da lambreta de lembrança, mostrar que ele teve que ele visitou nos estados aqui em Santa Catarina, Paraguai. Oh, cabecinha de cebola. Yes. Of course. Eu não tenho o que falar, Danilo. Ele explica bem demais. Cabecinha de cebola amarela aí, ó. Essa tabela amarela. Deixa eu falar da uma resposta. Para em Brasil, Santa Catarina, Paraná, São Paulo e Rio de Janeiro. Ele não pediu nada. Ele gostaria de estar no lugar, quando em outro lá, para levar a recordação de Santa Catarina, levar um palanque no porta-mala, no socorro da lambreta. Isso é a alegria dele. Pode ter certeza. Esse cabecinho de cebola amarela. Foi maravilhosa a explicação. Muito obrigado. Eu acho que agora eu vou fazer uma pausa rapidinho. Que eu preciso fazer Janilo Gentile, eu gostaria de dizer, para terminar este assunto, que grandes momentos da história houveram sabotagens, como quando o presidente John Fitzgerald Kennedy propôs, junto com o CIA, sabotagem contra Fidel Castro, contra o regime de Fidel Castro. Ou quando tiver a Operação Valkyria para sabotar regime nazista. Isso sempre aconteceu ao longo da história em geopolítica. Que importância tem advogado Paloma para alguém sabotar advogado Paloma? Cala a boca! Eu vou dar uma sabotada aqui na tua irmã, aí você vai ver só que vai ser, como é bom. Aqui no chat, desgraçado, eu não li seu nome, me chamar de Martin Burger King. eu quero que você morra, eu quero que você morra. Vamos processar, Dindinha, vamos processar. Nós vamos processar esse cara, Dindinha. Ele não vai ficar impune, nós vamos achar aqui. Olha só, eu vou fazer uma pausa, que eu vou agradecer um pessoal bacana aí, tá? Pera aí, já volto. Eu quero agradecer o pessoal da Mr. Duck Donuts, que foram demais. Nesse período eu tô ajudando bastante, tô divulgando os microempresários aí. E esse pessoal faz eles são da ABC, viu? E vou te falar que os donuts mais cheirosos, gostosos que eu comi nos últimos tempos aqui no Brasil foram desses caras. É sensacional os donuts desses caras. Então segue lá o Instagram deles, que você não vai resistir e vai pedir. Aliás, quero agradecer que eles mandaram donut pra todo mundo aqui que tá em São Paulo aqui na live. Muito obrigado. E também quero agradecer a Pizza Pizza. Pizza Pizza. Olha qual que é o Instagram, ó. Tá vendo aqui, ó? Eu tô grifando de azul. Pizza.pizza. Uma excelente pizza, tem calzone, foi a janta de todo mundo que tá na live aqui. Segue o Instagram dos caras lá, que é uma pizza sensacional, tá bom? É ótima, recomendo, comi, adorei, comemos, adoramos. Então, Pizza Pizza e Mr. Donuts Brasil, tá aí, ó. Vale a pena pedir, que é demais, tá bom? E também, agora, eu também gosto de ajudar também o pessoal que é meu amigo, meus amigos aí, e essa dica vai pra vocês.
Você quer um prato exótico? Tá afim de um prato exótico? Olha só, não deu água na boca o que vocês estão olhando aí? Sardinha com banana. Não é uma delícia? Não é uma maravilha? Sabe quem está fazendo isso para ir de encomenda para vender para fora? A mãe do Murilo Couto. Então corre agora lá no Instagram, no Instagram, no Twitter. Vai agora em @MuriloCouto e escreva: a sua mãe enfia banana na sardinha. Corre lá, eu vou esperar. Corre agora, vai no Instagram do Murilo Couto, vai no Twitter do Murilo Couto e escreva. Deixa um comentário nas fotos: a sua mãe enfia banana na sardinha. Tá bom? É uma forma da gente estar ajudando a família do Murilo Couto nesse período de crise, tá? Corre lá. Murilo Couto, @ a sua mãe enfia banana na sardinha. Vamos agora, pessoal, vamos voltar agora lá pro debate mundial, porque a gente tem muitos temas para tratar aqui hoje. O próximo tema é polêmico, hein? Bom, pessoal, estamos de volta aqui. O que o Stallone tá fazendo aí? Tá limpando a arma. E o que é que você limpa a arma, Stallone? É álcool em gel? Como que é? Compreender. Como que você... Na pistola. Esquece. Não precisa, Stallone. Fica. Exato. Você tá vendo, Danilo, como o ET Bilu hoje tá quieto? O Danilo parou. Olha só. É porque caiu o auxílio emergencial, ele tá hoje mais tranquilo. É esse Danilo. Levante, Stallone. Diga. Danojo, lá no... lubrificante. É lubrificante. Riscaram toda a minha arma. Estou dando uma lubrificada. Lubrifications Television. Perfeito. Brasil. Agora me tira uma dúvida antes da gente ir pro próximo tema, Stallone. Por favor. Mate, chimarrão e mate. É isso aí, mano. E, Stallone, me tira uma dúvida rapidinho, porque agora há pouco o senhor estava falando em inglês e de repente falou em espanhol. Você sabe muitas línguas e mistura? Como é? Sim. Quando vim gravar para cá, sul do Brasil, é italiano, Rio Santo, Porto Cano, de Chapra, Chincha Braga, Ascotla, Estroncho, ótimo. Na Itália. Perfeito. Alemão. Ótimo. Alas X. É presente lá. Eu não estou entendendo porra nenhuma. O que que ele está falando? Alemão. Alemão. Não entendo nada. Perfeito. Calma lá. Calma. O ET Bilu compreendeu o que o Stallone falou? Eu queria saber se o Stallone, quando veio gravar no Brasil, se ele conheceu o Alan. O Alan fodeu. O Alan Bida, que você deu no meu saco. Não, o Alan Bosta. Que é você conhece o Alan Bosta? Que é isso, o Alan Bosta. Que é isso, Brasil? Olha. Tá perdendo a linha. Respeito, cara. Calma, cara. O Stallone tá perdendo a linha. Calma. O que tá acontecendo aqui? Eu não sou Jesus, mas eu voltarei. Vou pegar você, cabecinha de cebola. O peso da lei. Eu não sou cabecinha de cebola. Você me respeita. Advogado Paloma, cabecinha de cebola é o melhor apelido ever. Advogado Paloma, head of onion. Olha, você, o cu amarelo, você vai se ver comigo. Olha só, pessoal. Nós temos prova que você é fake news, que você faz montagem sua em piscina. Você é desgraçado. Olha, eu vou pedir pra gente deixar esse assunto um pouco mais... Pra pegar a tua prima. Não, calma, o Stallone tá perdendo a linha. Yes. Não tá entendendo nada. Eu vou pedir pra gente manter aqui a compostura, que tem um assunto um pouco sério agora pra gente tratar, ok?
é um assunto que diz respeito a uma pessoa daqui. Pessoa até que eu tenho um grau de amizade, certo? É denúncia. De alguma denúncia? Não, corona não, né? Não é. Não, o teu é cubano. O meu é cubão. Nossa, essa porra. Stallone é bem louco. Que puta ideia, hein? Stallone é demais. É o seguinte, Stallone. Eu vou fazer uma denúncia rapidinho agora. E eu já volto, porque... Stallone, eu tô sem tirar plástico. Ele tá tendo uma intoxicação. Olha só, pessoal, é um pouco desagradável o que eu vou fazer agora, mas eu preciso abrir a câmera da verdade, porque o assunto que vem agora é pesado. Com licença. Muito bem, eu sou o Danilo e esta é a câmera da verdade, pessoal. E eu simplesmente não tenho rabo preso com ninguém. Precisei abrir a câmera da verdade, porque eu tenho uma denúncia aqui que está acontecendo agora. Eu tenho um grau de amizade com a pessoa que me falar, mas eu não posso deixar a verdade de lado por causa disso. Acontece que o Diguinho Coruja tem sido acusado de estar viciado em coca. Exatamente isso que você está ouvindo. Gordo viciado em coca. Não é porque é meu amigo que eu não vou falar. Vocês me conhecem. É verdade que eu falo, certo? Seja amigo, seja presidente, seja governador, seja mãe, seja pai, seja filho, todos eu falo a verdade. Você não mentira, e essa verdade tem provas. Vamos esclarecer isso. Exatamente isso que eu acabei de dizer, Diguinho. Você está sendo acusado de estar viciado em coca. Olha, tem 64 dias que eu tô fora de casa e eu não bebo Coca-Cola, né? E quando eu bebia Coca-Cola zero. Sempre gostei, mas não bebo. Eu não tô bebendo. Só suco verde, né, Digui? Você tá tomando suco verde. Bebendo água. Nem água, água com gás eu tô bebendo. Nem água Sim. com gás. Então, não e, aliás, eu queria falar que vergonha essa vinheta. Não, mas essa vinheta... Da câmera da verdade, que aparece mamilo. Olha, uma decadência. Essa vinheta eu quero agradecer toda a equipe. Janilo, você, Milos, porque assim como a verdade, mamilos também são polêmicos. Parabéns. Perfeito, não, você entendeu o conceito. Muito obrigado. Tudo bem, mas não, que conceito, né? Só a vinheta boa. Mas o que tem a ver? Toda semana é uma denúncia contra mim. Aí depois vai falar, olha, o que tem com a letra B na minha bunda. Não. Sabe? Não, tem nada de... Nunca tem nada de... Mas vamos lá. Então acompanhe meu raciocínio. Acompanhe meu raciocínio. Vou pedir que o Stallone, o ET Bilu, o professor Yalou San e o próprio advogado Paloma acompanhem isso aqui primeiro. Primeiro, eu vou botar uma foto... Aliás, hoje, antes de você falar, hoje mandaram... O pessoal mandou aí as pizzas, o calzone, muito bom. Maravilhoso. E mandaram Coca-Cola pra mim também. Eu não tomei Coca-Cola. Não. Mandaram. Não tomei, não. Mandaram as latas de Coca-Cola. Não tomei. Então vamos por parte. Primeiro de tudo. Me responda. Me chamaram de Stephen Hawking, aqui eu vou processar, viu? Esta pessoa que está na tela, pra quem não sabe, o Diguinho tem um irmão gêmeo. Esta pessoa aí de que está à minha direita. Ou à esquerda de quem tá vendo na tela, é o Diguinho. O que tem a minha a esquerda ver, é o André. Irmão, você confirma que o André é o seu irmão gêmeo? Que esta foto é real e ele é seu irmão? Sim, isso aí foi um comercial da Telecena. Era uma época que eu tava usando um terno rosa que se obrigou a usar. Perfeito. Aí fez esse comercial da Telecena. Perfeito. Então você confirma. Pois bem, o teu irmão, o seu irmão, me mandou um áudio.
que eu vou... Dr. Linguim. Que eu vou colocar agora aqui, pra todo mundo ver, tá bom? Que áudio. Ó, ouçam aí. Oh, não, velho, peraí. Calma lá. Silêncio agora. É, vou pedir que todos prestem atenção. Áudio na tela. Fala, Danilo, tudo bem? Pô, cara, o Diguinho tá foda, mano. Eu tô levando compra pra ele, né? Ele é grupo de risco, então eu vou, entro na garagem do prédio, ele desce e pega. Mas toda vez que eu tô fazendo compra, ele manda uma mensagem dizendo assim, ó, traz 2 litros de coca aí. Cara, eu chego, paro o carro, ele entra no carro, abre a coca, toma os 2 litros praticamente todo ali dentro do carro. Ele tá fazendo isso às escondidas, eu não sei se isso é bom, não sei se a programação, né, do programa de TV, assim que voltar, propuseram para ele voltar mais magro, enfim. É só para te avisar, dar um toque aí para ele, porque é complicado, né, tanto refrigerante assim. Bom, muito bem, então temos a denúncia aí, você disse que não bebe coca e tá teu irmão contando aqui. É uma denúncia vazia. Você pode combinar com ele. Você pode combinar. E tem mais, olha. Isso é combinado, Dinguinho. É combinado, eles combinaram. Então, aí o cara manda um áudio falando que eu tomo coca. E esse, e a vergonha tá nisso. E o debate mundial é pra saber se o outro toma coca. Ele vem aqui uma vez por semana pra me trazer a feira. Que ele passa no mercadão lá para pegar a feira para então... mim. Eu não saio. Diguinho, você tem que saber que este tema é importante. Este tema é importante para o debate mundial. Cala a boca, fracassado. Deixa eu falar. Cu amarelo. Calma lá. Você não deixa os outros falar. Estou... Olha, eu pra você, CT do caralho aí. CT picareta. Calma lá, picareta. Calma lá. Stallone, deixa eu perguntar primeiro. Primeiro. Antes de coronavírus, imagina agora. Primeiro, o ET Bilu tem uma observação a fazer. Deixa eu só situar, porque assim. Tem uma observação. Sua mãe me ama. O ET Bilu quer falar. Por favor, ET, o que você acha desse caso? O Diguinho, ele quer coca, não é porque ele é viciado, é porque ele é o garoto propaganda, o urso polar, gordão, escroto. Olha, olha. Idiota, vai, imbecil, sai de trás dessa planta aí. Não é aí. A planta, é o Eduardo. Deixa eu perguntar ao Stallone, eu tô vendo que o Stallone do Brasil está prestando muita atenção aqui no caso, e é importante a opinião dele agora. Você acha, Stallone, que o Diguinho realmente está viciado em coca ou esse áudio é fake? Eu acho que é fake news. O Diguinho tem que fazer regime, não pode tomar coca e nem cheirar coca. Tem que fazer regime na bunda. Ele tá com colesterol altíssimo. Aí ninguém come essa fera. Perfeito. Aí. Perfeito. Ótima observação, Stallone. Vamos lá, Diguinho. Eu quero que você me diga só uma coisa. Este... Só uma coisa. Olha, não é só fácil. Uma coisa. Diguinho, este áudio que eu acabei de colocar do seu irmão, você reconhece para todo mundo que tem um irmão gêmeo, esta voz é do seu irmão. Eu quero que você me diga, ele está falando a verdade ou está mentindo? Você pede para ele trazer Olha, coca e vai beber escondido no estacionamento ou não? Não, você, como você mostrou uma foto com você, a gente gravou um merchandising aquele dia, você obviamente o conhece. Então você mandou ele mandar um áudio para dizer, olha, ele está bebendo refrigerante, coca. Olha, uma vez por semana que ele vem aqui só uma vez. Então assim, e daí fica isso. Então quer dizer, o debate fica isso. Não estou bebendo, é mentira. Fica o debate vazio. Beleza. Fica vazio. Eu hoje o cara trouxe coca aqui. Ótimo, e eu não então você está dizendo que é mentira. Você está dizendo que é mentira. O que você está dizendo é que o seu irmão fez uma brincadeira e você nunca pediu para ele levar coca, é isso? Você combinou. Perfeito. É uma você mentira, combinou, tá bem. Assim, então agora eu vou pedir pro público brasileiro, preste atenção, porque o irmão do Diguinho também me mandou um áudio do Diguinho. Preste atenção. Ô, velho.
É, aí. Tomara que acabou. Me traz 2 quilos de alcatra, 1 quilo de picanha, 1,5 quilo de carne moída. Mano, não esquece a coca. Eu desço no estacionamento e tomo. Tá, pelo amor de Deus, não esquece isso não. Diga o seguinte, como que você defende isso agora, Paloma? Como que o Diguinho se defende agora que a gente acabou de ouvir? A gente acabou de ouvir a voz do Diguinho, que o irmão dele mandou o áudio dele pedindo pro irmão trazer coca pra ele beber escondido no estacionamento. Um gordo diabético. Olha, não, peraí. Na verdade, coca são siglas, Danilo, de cebola, ômega 3, isso. Caviar e alface. Isso, olha, cebola, ômega 3, caviar e alface. Achamos o advogado do Bolsonaro, que PF não é Polícia Federal. Acabamos de... Não é! Danilo Gentili, eu tive a oportunidade de falar com testemunhas que dizem que a Diguinho vira garrafa de 2 litros de coca e só deixa um pouquinho no final e fica curtindo uma vibe do açúcar dentro do carro escondido. Isso, olha, é pesado. Isso é só pesado. Uma coisa. Isso é uma vez, por exemplo, segunda-feira traz a feira aqui para mim. É uma coisa que acontece uma vez por semana, A voz é sua? É minha. Você mentiu pro Brasil. Só que o advogado Paloma tem razão. São siglas. São siglas que eu falo para facilitar, ele já sabe o que é. Senhor assim Stallone. Como a sigla. Assim como a sigla BOB, que é brócolis, ovos e banana. E não é verdade, porque no áudio você fala que vai tomar a coca no estacionamento. Ninguém toma essas 4 coisas. Você está... Meu filho, ele bate, ele faz um sucão grosso. Seu demente. Passa o final do áudio de novo, Danilo. ET Bilu, você quer alguma colocação? Eu gostaria de revelar o segredo do Diguinho. Qual o segredo, ET Bilu? Na verdade, ele não toma Coca-Cola. Ele usa, como muitas pessoas usam pra desentupir a pia, ele enfia tudo no cu pra desentupir o cu. Que pesado. Olha como esse... se fosse um diabo verde. Que pesado, cara. Ô, ET, você é um sem vergonha, vagabundo. Já você inventou uma cena de uma live porque você ficou fazendo gasto para falar seu nome e perdeu a queda do advogado Paloma. O cara ficou lá agonizando você e você aí, acho que você está arrebentando seu desgraçado, Paulo. Senhor Stallone, quer falar. Calma lá, vamos botar ordem aqui. Senhor Stallone, você ouviu, senhor Stallone, que primeiro o irmão do... Ô Paloma, ô cabecinha de cebola amarela. Você vai ser Palão. Satanás amarelo, então. Tá bom. Eu não sou a cabeça de cebola. Estão me chamando de cabeça de cebola. Estão chamando o Dinguinho de Jojo Toicinho. Eu não estou admitindo isso. Aliás, ó, por causa desse tipo de graça, me chamaram de Gordon State Warrior. Imagem banha também, imagem banha da coca, né, desgraçados. Olha, você não sinceramente, é você, olha, maridão, você... Cala, vai se arrepender. O senhor Stallone quer falar. Senhor Stallone, você viu o que aconteceu? O irmão do Diguinho disse que o Diguinho tá bebendo coca escondida. Ele negou. E em seguida eu mostrei um áudio do Diguinho implorando pra levar coca pra ele beber escondido. O que que o senhor tem a dizer, senhor Stallone? Pediu pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Lá vai lá, Paloma, o inferno. Ô, Diguinho, nós fomos gravar na África, passamos no deserto, a única vez que eu vi ele tomar coca foram 6 litros de guti-guti, porque ele quebrou a perna do cabelo dele, teve tanto azar. Ele montou num camelo e só o dele quebrou a perna. Aí ele tomou, foram 10 litros, né, Hamilton?
Fala aí, porra, ajuda aí, caralho. Isso, então, isso mesmo. Esse, o Camelo tirou a parte. Estou falando bem o português, porque aqui eu sou rápido, aqui não é Barrichello, aqui é Hamilton. E o Diguinho tomou 10 litros sem querer, porque o Camelo dele quebrou a pata, então dou desconto para ele. Perfeito. E defendo essa pera. Perfeito. Tenho certeza que vai o fato, os... a gente tá longe. Janilo, por favor, por favor. Janilo, por favor, Danilo. Diga. Cabecinha de cebola, tu gosta mesmo de chupar sorvete de carne com duas bolas? O que é isso? Olha, você vai pagar com essa boca suja, seu Stallone falso do caralho. Não, ele não é falso, é o verdadeiro. Você é falso. Ele é o verdadeiro. Você é falso, desgraçado. Eu odeio o Rambo. Eu odeio o Rambo. Eu sou muito mais Schwarzenegger. O Schwarzenegger, sim. Sabe de luta, você é um velho com a cara torta, parece que abriu a geladeira depois de tomar água quente, tá com a boca torta. Que é isso? É. Você, esse ET aí, esse ET que eu tô por aqui com esse ET, tá bom? Oh. Ele, o ET pouca gente sabe, mas ele é sustentado por uma senhora que tem dinheiro. Janilo, por favor, ela deu televisão pra ele, ele tá com televisão nova, o ET. Ganhou celular, tudo que uma velha tá dando. Eu não tô aguentando. Pessoal, esse ponto. A conexão tá falhando. Essa velha é tua mãe. A conexão tá falhando. Eu não sei o que tá acontecendo aqui, pessoal. Conseguimos! Conseguimos invadir a live do Danilo Gentili. Gente, eu sou Cláudio. Eu sou virgem e nunca transei. Pra quem não sabe, eu sou um hacker contratado pra invadir a live do Danilo. Amendoim. Pode vir contar as suas piadas, que são ótimas. Cheguei. Sou eu, o palhaço amendoim. O palhaço mais engraçado do Brasil. Eu sou muito engraçado mesmo. E eu quero começar essa invasão aqui nessa live pra dizer que eu tenho um presente pra você, ET Bilu. ET Bilu, olha aqui o presentão que eu tenho pra você. Entendeu? Isso aqui é paetê. Entendeu? Paetê! Eu sou muito engraçado mesmo. Você sabe qual é o ritmo musical que os alienígenas adoram? Não? É disco. Entendeu? Disco. Você sabe qual é a doença que afeta os alienígenas? Não? É a hérnia de disco. A hérnia de disco, entendeu? Hérnia de disco. Você sabe por que o ET Bilu não usa pendrive? Porque ele tem uma discoteca. Entendeu? Discoteca! Ai, eu sou engraçado! Antes que caia essa conexão, eu vou mostrar pra vocês as minhas bolas. As minhas bolas! Sai, vai se catar esse desgraçado aqui de novo. Bom, quero pedir desculpa. Nossa, essa é uma merda. O Diguinho que traz o amendoim pra cá. Bom, pessoal, é o seguinte, teve muita xingatória agora, eu quero saber se tá tudo bem aqui. Tá tudo bem, senhor Stallone? Tranquilo. Maravilha, é um prazer mais uma vez estar recebendo o senhor aqui. Olha só, olha a arma do Stallone. Ah, Janelo, só para... Claro. Eu quero dizer que o presidente George W. Bush, ele é importante, sim, para esse debate, porque ele é uma figura pública. E a partir do momento que ele já estava quase morrendo, né, antes, imagina agora com o coronavírus, ele ainda fica consumindo todo tipo de açúcar, todo tipo de gordura, todo sem tipo açúcar, de coisa. Animal, sem açúcar. Isso, não bote açúcar na minha boca, que não tem açúcar, não. Eu sei dos limites. Desgraçado, viu? Tinder. Isso foi uma covardia. Bicho, você sabe que eu sei coisas suas. Você sabe que eu posso ter meios de mostrar isso. Você vê aqui muita gente falando maridão. Você tá falando comigo? Aqui, eu poderia falar, isso aí foi o áudio do seu irmão que postou. Vai te catar, vai a merda. Não passa de surdo, não. Você é carapuça, você viu? Você tá falando comigo? Seu irmão que mandou o áudio, velho. Você que mandou o áudio pro seu irmão. Vai se catar. Vai se catar. Então, mas você... Eu pego uma coisa assim, tá espalhando? Pai, eu não vou aceitar ameaça, ainda, não. Eu sou amigo do Stallone. Eu sou amigo do Stallone. O Stallone tem arma. Tá certo, Stallone? É. E eu sou Stallone de PG e quero fazer
4, 5 em você, ET, bebê. Stallone quer comer o ET. Que mundo é esse que nós estamos vivendo? Stallone engole cobra. Ou o que, que é isso? O Stallone quer passar a piroca no ET. Que mundo é esse, Brasil? Vamos lá, olha só, pessoal. Vocês aceitam? Vamos deixar mais leve o tema aí, que eu já vi que tá indo pra um lado meio pesado aí. O Stallone tá cheio de arma, não é bom mexer com um homem cheio de arma. É verdade. Vamos falar de arte um pouco? Cultura. Cultura, vamos lá. Vamos falar de arte, pessoal. Vamos falar de arte. Bem, muito bem. Todo mundo aqui tá com áudio aqui, porque chegou a hora da gente visitar o meu Instagram preferido, Desenhos do Bala. Vocês estão vendo os desenhos na tela aí, pessoal? Oh, wow, very nice. Very nice. Igual. Veja só. Stallone. Veja que o Desenhos do Bala homenageou pessoas aqui da live. Veja só. Quem seria este homenageado aqui? Quando a gente põe pro lado... O Danilo é eu inscrito! Cabeça de cebola. Veja aí. Hã? Veja o advogado Paloma. Veja como o Bala é um artista e tanto. Hã? Qual é a foto e qual é o desenho? Qual é a foto? Qual é a foto e qual é o desenho? A foto é que tem cara de viado. Tá certo. Olha o doutor Yello, você fica me chamando de advogado cebola, eu vou pegar o caralho e refogar o seu cu amarelo, que isso? Aí você vai ver. Olha. Danilo, eu gostaria de dizer que parabéns para o artista Bala. Eu até peço para você trocar a minha foto de tela pelo desenho, porque está muito perfeito. Ele ressaltou todas as características de The Face of the Professor Yellowson. Parabéns. Ficou ótimo. O Bala ótimo, é tão bom que ele desenha até gente que não existe. Não, como o Dr. Yellowson. Nossa, mandou bem agora, hein? Mandou bem. Tem gente que não existe, que não mostra a cara. Como não existe? Ele tá sempre aqui com a câmera aberta. Não, liga a câmera. Agora ele já falou que não... Veja só como ficou o Bala retratando o Professor Yellowson. Que obra de arte. E ele desenhou também o Stallone do Brasil. Veja só. Nossa, esse Stallone na estrada da vida. Veja só o desenho do Bala. Olha só quem o Bala desenhou. Um público aqui que ama o nossa live, que tá sempre mandando pergunta, é o Marcinho Trapézio. Veja, esta é a foto e este é o desenho. Veja só. Senhor Jesus. Que perfeito. O trapézio é um filtro do Instagram. Olha aí. Piada de cor. Tá aí. Maravilha. Stallone, você tá vendo a sua obra de arte aqui na tela? Aqui, ó. O que você achou? Gostou do desenho ou não? Hamilton. Feio pra caralho. Pô, que legal. Ficou... Thank you. Valeu, este é o nosso grande artista Balas. Siga lá o... Siga lá o Desenhos do Bala. É isso aí, falamos de arte. Tá bom? Muito bem. Que você pôs Botox na boca pelo Dr. Bumbum. Que isso? Calma, já a acusação nem voltou. Você tá com a boca torta. É uma boa... Você empresta aquele que é peito pros outros. Ele passou o Vic e saiu no vento esse Stallone, é desgraçado. Fala, Bilu, qual que é a sua pergunta? Stallone, eu queria fazer uma sugestão, claro, pro Stallone. Que ele interpretasse o Diguinho num filme chamado Rock Balbanha. Ô Bilu, não é porque você tá por cima na crise sendo sustentado por uma velha que você pode pisar nos outros, não, seu vagabundo. Ah, sai, mas a sua mãe me sustenta aí. Bem, viu? Ah, desgraçado.
Desgraçado. Stallone, senhor Stallone, esse seria um bom filme? Ela pede pra você mamar o seu. Esse seria um bom filme, joelho. Stallone? Rock Balbanha? O que você acha? Balbanha. Esse, o Rock Balbanha, vamos gravar na Amazonas e também perfeito. Na Alemanha. Muito, ó, excelente. Olha só. Olha só, pessoal. Agora chegou a hora das perguntas da audiência. Onde quem tá no chat pode fazer pergunta ou mandar vídeo que eu ponho aqui. Faça suas perguntas para os participantes do debate que eu vou ler. Olha só, perguntas do público, mande perguntas no chat. Vai mandando a sua pergunta aí que família, eu vou fazer. Eu acho que é uma boa hora também para quadro de pulo de Jump of the Cat. Perfeito, não? Assim que a gente vê algumas perguntas da plateia, nós vamos para o Jump of the Cat. Enquanto a plateia manda a sua pergunta, tem uma pergunta aqui do nosso grande fã, Marcinho Trapézio, olha aí. Ah, não. Cadê? Cadê a pergunta do Marcinho Trapézio? Olha aí, vamos lá. Não é possível. Olá, boa noite, Marcinho Trapézio aqui mais uma vez. Eu teria uma pergunta, dessa vez é do meu pai. Meu pai gostaria de fazer uma pergunta. Ah, um segundo. Pai, a minha pergunta eu queria fazer pro Diguinho. Diguinho, eu já fui gordo e hoje eu sou uma pessoa que me considero magro. Eu queria saber se você gostaria de ter o mesmo tratamento que eu fiz para ficar magro como eu. Olá. Muito bem. O pai do Marcinho Trapézio quer saber se você vai fazer um tratamento para ficar magro igual ele. Diguinho. Não, olha, eu desconsidero totalmente. Eu seria um idiota, um estúpido se eu respondesse um filtro de Instagram. Se você colocasse realmente pergunta da audiência, sim, eu responderia. Mas eu me nego responder alguém que acha que vai para frente com, artisticamente com o nome Marcinho Trapézio também. É uma vergonha. Marcinho Trapézio. Marcinho Trapézio. É um personagem bem elaborado. Isso aí é o Murilo Copo que faz, grava para você, ó. Olha lá, ó. Olha uma coisa horrível. Coisa ridícula. Não existe uma pessoa que só malha o trapézio. E fica tudo pelencudo. Olha só, temos perguntas aqui, viu? Temos perguntas. E pô no pai dele, um senhor de idade. Olha muito que vergonha. Bem, temos perguntas no chat que eu vou ler. Cadê as perguntas aqui? Estão perguntando, viu? Essa é pro Stallone. O Pedro Lobato está perguntando, Stallone seria... O Pedro está perguntando se você seria aquele Jesus restaurado, que teve aquele quadro de Jesus que apagaram a cara dele, aí uma véia desenhou um Jesus restaurado. Estou perguntando se você se parece com ele. É melhor parecer com Jesus do que parecer com Pedro. O nome dele com quê? Ah, é peido. É peido, já sobe, só fede na vida. Sai, eliminação. Eliminação já. Eu não sou Jesus, mas eu voltarei. Vou te caçar de drone para não fazer barulho, Satanás. Ótimo. Agora o Imperial Spy está perguntando pro Diguinho aqui no chat. Diguinho, você participou do Gordozilla, é verdade? É verdade isso? Tem um filme chamado Gordozilla e você é o monstro do filme, Diguinho? Não, não tem. Aliás, eu nunca vi num chat tanto apelido. Agora me chamaram de Ronald McGornald, né, também. Tem muito. Se eu fosse pegar apelido que você está lendo para fazer questão para me humilhar... eu escrevi um livro só de apelido, só de apelido. Danilo, tudo ofendendo a gente, que é profissional. Vocês sério. Vocês vão se ver com a lei, o advogado Paloma tá aqui. Tem uma pergunta. Estão me chamando de macaronada. Eu tem não uma sou pergunta macaronada. Agora para o Stallone. Chamaram ele de He-Man do Glicério aqui agora. He-Man do Stallone. Eu tenho CPF, eu tenho como baixar. Stallone, estão perguntando programa. O seguinte, o Bruno Rodrigues está perguntando, Stallone está preparado para a Terceira Guerra Mundial? Olha aqui o. Olha, Danilo. Tem uma pergunta rapidinho aqui, é o seguinte. Tem uma pergunta. Primeiro eu quero agradecer o Ramon Pereira,
que trabalha com café, segue lá, instagram.especiale.café. E agora tem a pergunta que é do Felipe de Lima Feitosa. A pergunta é pro Diguinho. Tá perguntando o seguinte, Diguinho: se você for convocado para ser o novo ministro da Saúde, você vai ser o ministro Manteta? Você ouviu a pergunta? Calma, Dinguinha. Dinguinho não tá bem. Passando bem, Danilo. Eu acho melhor okay. Você retirar essa pergunta, que além de ofender o Dinguinho, tá machucando ele. Tá chorando. Ele tá chorando que ele não aguenta mais. Olha só, humilhado nesse programa. Oi, diga lá. Danilo, atenção. Você conhece o aquele que gostava de vir para São Paulo e ir para a putaria, não? Não. Você não sabe o nome dele? Não, qual é? Bamboa. E aí, você? Vai tomar no cu, filha da puta. Tá certo, vai, tomar banho, Yelo. Vai lavar esse bombom, Yelo. Olha, o Stallone tá treinando agora, bicho. São 1h15 da manhã e o Stallone tá treinando agora. 1h15 da manhã. É uma pessoa dedicada. Olha só, pessoal, acabei de receber um vídeo de uma pergunta. O grande artista plástico Bala mandou uma pergunta para o Stallone. Vamos ver qual pergunta é. O Bala, olha aí, vamos ver. Opa, pessoal da live, aqui é o Bala. Eu sou fã de vocês, admiro muito vocês. Eu queria fazer uma pergunta para o Stallone brasileiro. Eu queria saber se ele já foi chamado para trabalhar junto com o Stallone normal. Stallone, o Bala, o grande artista Bala, o grande artista plástico Bala, tá perguntando se você já foi chamado para trabalhar com Stallone normal. Ou seja, ele te chamou de Stallone anormal. Mas ele tá querendo saber se você já foi chamado para trabalhar ele com... Ele quer agarrar no meu pau. Não, o Stallone já te viu? Respeita o nosso salvador dali brasileiro, que é o Bala. Respeita o desenho do Bala. Seu boca suja. Tá me tirando, cara. Não. Ele quer saber se o Stallone... O Stallone já chamou você para... Ele é grande artista. Ele é o cobra. Ele é um cobra brasileiro. E você vem falar abobrinha aqui, ô? Boca de geladeira. Muito bem. A gente vai pro concurso. Eu falo abobrinha. A gente... Tem uma lavoura e planta mandioca. Quer experimentar? Plantação? Não, olha só, pessoal. A gente vai agora, pessoal. Chegou a hora do chegou a hora do pulo do gato. Muito bem, professor Yellowson. Agora é hora do pulo do gato. E hoje você tem uma dica: como se livrar do rodízio. Sim, Janeiro, muita gente está dizendo que está tendo muito problema com o rodízio. Eu vou explicar agora como se livrar completamente de rodízio, ok? Quando você quiser, você peça à la carte. Obrigado. Mas sinceramente, ó. Quem tá, pelo amor de Deus. Agora, sinceramente. Sinceramente, eu não sei se me ouviram. Entendeu? Muito quem obrigado isso? Ao professor Yellowson. Que vergonha, que vergonha. Uma excelente dica. Não, não. Isso foi vergonhoso, Danilo. Que vergonha alheia! Bom, pessoal, é o Nossa seguinte. Senhora. Eu quase quebrei um copo na Nós minha cara. Nós vamos começar agora o concurso para descobrir qual é o novo papaco do Brasil. Três pessoas aqui desse debate estão participando do concurso. O ET Bilu, o ministro Manteta e o Stallone... Diguinho Coruja. Stallone. Tá, ok. E o senhor Diguinho Stallone. Coruja. Eu vou pedir que os doutos advogado Paloma... e o professor Edmund Yellowson sejam juízes para escolher a melhor performance, certo? Muito tempo atrás, tá, o Gugu Liberato fez o concurso para descobrir qual seria o Rambo brasileiro. Lembra disso, Stallone? Sim. Hoje nós vamos descobrir quem vai ser o novo papaco. Então temos aqui os concorrentes: ET Bilu, ministro Manteta e Stallone. Diguinho Coruja. Perfeito.
Vamos lá agora, vamos descobrir quem vai ser o novo papaco. Começa o concurso. Muito bem, e o primeiro concorrente do concurso? Nós vamos começar pelo Diguinho. Preste atenção na performance. Vamos lá. Advogado Paloma, professor Yalossan, os votos serão de vocês. Preste atenção. Um momento, amigo. Fala o que você quer de uma vez. Caralho. Nesse caixão? Um monte de bosta. E quem foi o cagão? Aposto que não foi o cu da sua mãe. Você fala demais, amigo. Acabei de me aborrecer. Muito bem, esta foi a atuação do Diguinho. Vocês prestaram atenção. Perfeito. O melhor Diguinho que ator. Que ator. O Elo Sango tem considerações? Que ator. Ele bom, Janino. A gente, já que esta foi uma atuação bem pesada, bem profunda, pesada e bem constituída, um pouco, foi uma atuação redondinha, Janilo. Ótima, ótima. O ET Bilu é a nossa Regina Duarte brasileira. Fudeu. Olha, eu acho que o Diguinho fez um bom papaco, porque ele já é um papa comida. Perfeito. Então, agora vamos ver o ET Bilu, como está o papaco do ET Bilu. Vamos lá. Um momento, amigo. Faz o que você quer de uma vez, caralho. Que levas nesse caixão? Um monte de bosta. E quem foi o cagão? Aposto que não foi o cu da sua mãe. Apenas busque conhecimento. Você fala demais, amigo. Acabei de me aborrecer. Muito bem, prestaram atenção. O que vocês acharam da atuação do ET Bilu? Vergonhosa. Bom, Janilho, foi uma atuação. Foi uma atuação de outro planeta, não? Obrigado. Você só tem frase pronta, o seu doutor do caralho. Você é um farsante até nisso. Você põe aí como responder as pessoas com trocadalho. Você é um desgraçado. Tá bom? Eu sei aonde você mora, descobri que você veio da Bahia. Você veio da Bahia, professor? Descobrimos agora. Você veio da Bahia ou é dos Estados Unidos? Ele perdeu a voz. Que negócio ele é perdeu esse? A voz. Da Bahia de Xangai. É em Califórnia. Que bem. Muito bem, agora vamos ver o senhor Stallone. Olha, me chamaram de Regina Jubarte, só para registrar, que eu anotei seu nome. Tá? E passa para mim, Diguinho, passa para mim. Tá, só para registrar. Passa para mim, Diguinho. Tá ferrado na nossa mão. Muito bem, agora nós vamos ver a atuação do senhor Stallone. Será que o senhor Stallone será o novo papaco? Vamos lá. Um momento, amigo. Fala o que você quer de uma vez, caralho. Que levas nesse caixão? Um monte de bosta. E quem foi o cagão? Aposto que não foi o cu da sua mãe. Música.
fala demais, amigo. Acabei de me aborrecer. Muito bem. Que vocês acharam, professor Yellow Sun, dessa atuação? Achei que o Stallone tava meio afeminado. Não é o perfil. Que isso? Do papaco. Que isso? Que isso, cara? Bom, Danilo, eu pensei que ele fez jus às tradições de grandes westerns americanos e teve até um pouco... Estava fora um pouco de contexto o óculos Ray-Ban, que naquela época não era usado. Então, figurino poderia ter sido o melhor, mas a atuação foi nota 10. Perfeito. Olha, eu acho que a atuação dele me lembrou daquela revista. Que revista? Aquela rasgada que eu te dei. Vá se fuder, cara. Que isso, cara. Olha, o ET Bilu entrou no www.mortandela.com e ele tirou de piadinha de lá. Vamos lá, vamos aos fins. É o Rafael Marinho, amigo dele, que manda. Quem será o novo papaco? Vamos lá, são 3 votos. Um do advogado Paloma, um do professor Yellow Sun e um meu. Advogado Paloma, Diguinho, ET Bilu ou Stallone? Qual foi o melhor papaco? Diguinho. Que ator. Um voto para o Diguinho. Professor Yellow Sun. Bom, Janita, como diz um grande famoso ditado, uma maçã nunca cai longe da árvore. E, portanto, como nós já temos um ator de Hollywood consagrado em filmes dramáticos e filmes de ação, é claro que o meu voto vai para Sylvester Stallone do Paraná. Perfeito. Ah, vai tomando perfeito. Seu cu, velho. Olha, ele está comemorando. Nossa. Bom, está empatado entre Diguinho e o senhor Stallone. E o voto de Minerva... Então isso meu. Significa, se está empatado entre Diguinho e Stallone, e você é a última a votar, você é o que vai dar o voto homo. Vamos lá. O que é voto Minerva, homo? Minerva, burro. Minerva, animal. Não é homo, é Minerva, o imbecil. Minerva! Professora do Harry Potter, seu aqui, engraçado. Aqui em Estados Unidos, o sabão é diferente, mas tudo bem. Você devia usar esse sabão pra limpar esse cuzão amarelo isso, calma aí. Calma lá, cara. Que tanto prejudica calma o Brasil. Lá. Falta o meu voto. Que derreteu a minha cadeira. Falta o meu voto. Advogado Paloma tem um zero limited vocabulary. Ele só sabe falar... palavra de bacalhau. Advogado Paloma não consegue entrar em... Falta o meu voto, pessoal. Falta o meu voto. É desemprego. Falta o meu voto. Palavra pra mim. É um homem sustentado por senhora de idade. É isso que é palavra. Falta o meu voto e vamos lá. Pra mim, o novo papaco é, sem dúvida alguma, o grande astro de ação, senhor Stallone. 2 votos. Ele é o vencedor. Parabéns. Parabéns. Que pariu. Parabéns. Perder pra um cara que faz umas rimas de quinta parabéns, série, Stallone. Meu. Você é o novo papaco. Legal, pega no meu. E vocês que estão... ele está emocionado, ele está chorando. Parabéns, bicho, parabéns. Se ferrar. É isso mesmo. Você que está acompanhando o nosso debate, está vendo um momento histórico. Foi eleito aqui o novo papaco. O novo papaco é o Stallone do Brasil. Parabéns, este foi o concurso. Obrigado. Muito bem. Você tem algum discurso da vitória, Stallone? Cara, eu só tenho que... Ele está muito emocionado, ele não consegue falar de Danilo. Quero agradecer, meu. Foi merecido. Quero agradecer, cara. Que tem coisa que você não pede. É Deus que envia pra gente. Por quantos anos aí tô através do personagem? Desde 2000, do tempo de cobra. E que eu faço o personagem do Stallone, levando alegria para as crianças, levando energia para todo mundo, sendo uma pessoa do bem. E a primeira oportunidade que eu tive de estar em um programa de tanta audiência no Brasil e no mundo afora, aí para mim é uma satisfação enorme.
Não tem problema público na brincadeira, mas infelizmente todo corpo tem uma caixinha de água, né, cara? A minha estourou agora a caixinha de água aqui, entendeu? Sim. Nessa seca aí, mas ainda tinha umas gotas aqui de água aí pra... Com emoção, cara, porque é muito gratificante, depois de tantos anos aí, ter um convite aí dessa imensidão do teu programa, do você Divinho, é dessa papaco, aí, você é o novo papaco. Eu tô muito feliz, muito obrigado. Este foi o concurso que elegeu o novo papaco. De novo. As pessoas que confiam no meu trabalho, continua agradecendo. Os patrocinadores. Posso falar, cara? Chopp Colina, Biotiva de Ponta Grossa, Top Sorriso, MM Sorriso, agora a nova parceria, ainda mais depois que eu tive a notícia, passei para a indústria, tá, hoje eu estou vestindo aqui, homenagem ao programa também, uma farda nova aqui da Guartelá, produtos de alta performance, novo parceiraço do Stallone, e tomara que as porteiras abram para mim, não lá do céu agora, mas aqui na terra para mim fazer o bem e levar alegria, levar energia para as pessoas e o bem-estar da minha família. Muito obrigado, Danilo, e espero nunca mais nós ser divorciados com vocês. Você merece, você é o novo papaco. Desculpem, e olha só, acabamos de bater... Acabamos de bater 34 milhões de espectadores. Holy shit! Oh, that's a lot of people, man. Olha, o que, que é isso, meu? Esse cara passa vergonha. A mãe dele deve estar aí, passando, o cara falando inglês alto, a velha dormindo. Ah, toma banho! 34 milhões de audiência. Só uma coisa, um tal de curva aqui no chat me chamou de Arnold Schwarzenegger. mais um que eu vou passar para o advogado Paloma e você vai ser processado. Vai ser processado. Você vai ser processado. Espanholzinho aqui, Fernando Martins. Stallone, você já falou pra cacete. Oh, obrigado, Stallone. Corta o Stallone um pouco. Obrigado. Já falou. Meia hora que ele tá falando aqui. Deixa eu... Obrigado, Brasil. Brasil. Você não para, velho. Ué, ele ganhou. Ele ganhou. Ele tem o direito dele. Ele é o novo papaco do Brasil. Ele pode falar. Ele pode falar, o Arnold Schwarzenegger. Deixa o Stallone falar. Chopp Colina do Brasil, abençoado por Deus e feito por mãos de quem conhece, obrigado. Primeira oportunidade que eu tive, Caninha, Alcia, todo mundo aí. CBB não dirija, Stallone de PG. Tá falando bosta já. Agora é cara. O seguinte: tá falando bosta. Engole esse revólver aí. Stallone, antes da gente encerrar, eu quero tirar uma história limpo, se você permitir. Eu vou colocar um vídeo aqui e você me explica o que é isso. Primeiro. O Stallone é o mais destemido herói de todos os tempos. O Stallone prende bandidos, lida com Vietcongs, lida com escória, bandidos... Foi o soldado universal? Não foi. Isso aí é o Van Damme. Juiz Dredd. Mercenário. O Stallone foi mercenário, foi policial... Lutou contra a Vietcongs. O Creed. Lutou contra o Creed. O Stallone é um dos heróis. Trabalhei na lavoura. Ele dirigiu o caminhão e derrubou o portão para resgatar o filho. Deixa eu falar. Sim, no Falcão. Pelo amor de Deus, deixa o Stallone falar. Ele também lutou com queda de braço. Eu trabalhei na lavoura. Aprendi a plantar mandioca, vou plantar e todos vocês estão tirando sarro de mim. É isso que você queria falar? É isso aí que você queria falar? O que, que é isso, cara? O que, que é isso? Mas vamos lá. Tem alguma coisa que o Stallone tem medo ou não? O Stallone não tem medo de nada, né? Oi? O Stallone não... Eu tenho medo? O Stallone não tem... Eu tenho medo de gordo. Não tenho medo de gordo. Eu tenho medo de banho no zóio. Suas gordo, que não deixa o as cidades que não dá oportunidade para o artista. Não dá trela, não, meu. Mas, Stallone, as pessoas que levam aqui para... Fica dando trela, só vai, ó. Olha, quem tá chamando o Diguinho de Zeca para gordinho?
Você vai se ferrar. O quê? Os artistas, nós somos divorciados da tristeza e somos casados com alegria. É isso aí que nós temos que fazer, cara. Puta, com alegria pra todo mundo. Stallone. Eu tenho uma... Calma lá, Stallone. Eu tenho uma pergunta séria pra te fazer, Stallone. Eu tenho uma pergunta séria. Eu tenho um vídeo constrangedor aqui. O Stallone... Me explica o que é isso. O Stallone é o herói do mundo, o herói do povo. O Stallone não tem medo de Vietcong, não tem medo de caminhão, não tem medo de bandido, não tem medo de nada. Mas eu me deparei hoje com esse vídeo aqui. Baiano aqui, os cães bravos, tá, pessoal. Olha o cachorro, Stallone! O que é isso, Stallone? Você tá... O que é isso, Stallone? Ele teve uma queda. Você tá lá falando que não tem medo de nada e o cara fala, olha o cachorro, Stallone, você cai. Eu vou pôr de novo pra quem não viu. Ó, o que é isso aqui? O que é isso aqui, Stallone? Os cães bravos que atacam o pessoal. Olha o cachorro, Stallone. O que aconteceu? Menino, Stallone é mentira que Stallone adora cachorro, porque no filme de Rock Balboa ele tem o cachorro Butkus. Não, eu gosto de cachorro quente, com bastante manés, ketchup. Um salsichão no meio, né? Você gosta. É, no meio do teu porta-malas, Satanás. Olha! Você me respeita! Você me respeita! Que eu vou te impor. Danilo! Me explica, Stallone. Você tava lá, o cara fala, olha o cachorro e acontece todo esse acidente. O que que aconteceu? Não, eu tava gravando. Tava gravando, tinha terminado a reportagem. Aí o babaca, acompanhando meu sócio lá, vamos gravar mais a matéria. A mulher tinha mais de 50 cachorros dentro da casa, passando fome. E vamos fazer a matéria. Tava cheio de capim, mato, em volta da casa. O que aconteceu? Eu falei, vamos terminar aqui no lado, olha que lixo. Daí nós fomos para ajudar a senhora, muito boa de coração. Você catava tudo contra cachorro que vinha na rua. Só não catava os de carninho de cachorro quente. Foi dar. Tem uma senhora também que ajuda cachorro, que eu conheço, que é a mulher do ET Bilu. Tinha um arame atrás ali. Aí tava cheio de cachorro fora ali, tudo. Não tinha um arame atrás. Aí, olha o cachorro para afastar para trás. E pegou num cabo de aço e capotei. Daí quebrei minha clavícula até hoje, aí não parece. Eu quebrei minha clavícula num tijolo, o microfone voou lá na casa do outro vizinho. Falei pro Baiano, agora você tá filho da puta. Vai pegar o microfone, depois você vai lá ver meus cocos. Foi isso aí. Tá certo, tá certo. Olha aí, olha. Deixa eu fazer uma pergunta. Esse tombo que a gente tá vendo aí, você quebrou a clavícula quando o cara falou, olha o cachorro. Quando eu for no teu programa, eu vou mostrar para vocês até hoje que tem problema fazer academia, tudo justamente por esse tombo aí. Isso é quando passar aqui, eu tenho que ver outra coisa. O matagal ali, e quebrei a clavícula. Perfeito. E agora o menino... Que dor, Stallone. Estou sutiando esse filho da mãe, da irmã dele. Stallone, eu posso verificar que tem muito mato em volta. Provavelmente isso foi uma armadilha de algum guerrilheiro em Vietnã. Onde foi exatamente gravado esta matéria? Foi na cidade de Menego, aqui onde que eu moro. A cidade que você mais gosta, que você mais vem. Se chama assim, a cidade de Menego. É para mim, né? Mas para você vai adorar aqui. Ponta Grossa. Ele aguenta Ponta Grossa porque... Portanto, não foi amarelo. Minha linda Ponta Grossa. Venha para cá conhecer ela aí, meninos. Venha conhecer minha linda Ponta Grossa. É, rapaz. Vamos aqui não nessa. Tem pau aqui nos espanhados, tem palanque te esperando. Olha só. Eu quero agradecer a presença de todos aqui. Fizemos 2 horas de live e nem pareceu. Muito obrigado ao ET Bilu. ET Bilu, quer fazer as últimas considerações antes da gente encerrar? Eu queria fazer uma pergunta pro Diguinho. Por favor. Como os Estados Unidos vão enfrentar a pandemia, já que estão te chamando de Donald Trump? É Donald Trump, né? Donut. Bilu, eu não vou te responder. Você hoje, vi que você está mais alegre, você está mais cadenciado,
Né? Você tá até mais calmo. A velha prometeu um PlayStation pra ele. Por isso que uma velha não faz. Você sabe que em 2001, uma mulher. Não foi em 2000, quando lançou o PlayStation 2, uma mulher deixou na porta da rádio pra mim. Aí eu 10 dias jogando com 5 jogos. Aí depois de 10 dias ela começou a falar assim no e-mail. Tá, e aí? Falei, e aí? O Stallone tá coçando, a bunda agora no meio não, da. Não, tá pondo camisinha na pistola. Ah, beleza. E aí você tava jogando PlayStation, e aí, Diguinho? Ela falou assim, ela queria que eu pagasse, queria que eu comesse ela, eu devolvi o PlayStation. Olha aí. Diguinho, provavelmente ela era uma mulher que gostava de masoquismo, porque queria um cara desse tamanho em cima dela. Eu acho que ela gostava de bestialismo. Bem. Nossa, bom, Danilo, hoje você fez umas coisas bem nada republicanas e vai ter troco essa semana. Mas bom, a gente vai se ver. Eu vou pedir. Em algum canal, o que vai e volta, né, Diguinho, o que vai e volta. Eu vou pedir pro advogado Paloma fazer as últimas considerações antes da gente encerrar. Eu quero terminar dizendo que, de repente, é aquela corrente pra frente, como era bom quando a gente cantava essa música. Ótimo. E mandar um abraço pro Stallone, que deu um show aqui de entretenimento, de verdade, e quero pedir pro nosso querido, olha, que sacou a arma dele, que ele guarda num plástico. Nossa senhora! E pedir pro Dr. Iello comprar uma cadeira nova pra mim, que eu tô esperando. Perfeito. Eu já mandei o link aí pra ele. Perfeito. O professor Iello, são últimas considerações? Well, I have to tell you, Danilo, is thank you very much for another night here on the Danilo Gentili Live Show. It was really a pleasure to be here again, and maybe next week we'll do again one more time so we can have this nice conversation and then this good discussion here. Thank you very much. You. Isso, agora tira o pau da boca. Não, e fala direito. Que isso? Agora vou pedir. Olha, seu animal, fala direito português! Vou pedir pro senhor Stallone fazer as últimas considerações antes da gente encerrar. Não precisa. Danilo, por favor, eu te imploro, não faz isso. O Stalloninho se apresentar. Não precisa. O Stalloninho, tu tá vendo aí, está cego? Peraí. Olha aí, ó, o Stalloninho. Who is my name? Põe de novo o Stalloninho na tela aí que eu não vi. Who is my name? Pô, eu sou o caralho. Who is my name? My, fudei, meu. Cala a boca. Amigas. Obrigado. Thank you, Stallone. Alô, meus colegas. Thank you. Ah, cabeceira de cebola. Pelo amor de Deus, thank you. Thank you. Muito bem, pessoal. A todos vocês, o ET, muito obrigado pelo carinho. Não sou Jesus, mas eu contarei. Beijo de tirinha do Stallone, ó. Esse foi o debate mundial de hoje. Muito bem, uau, que chat, hein? Que Danilo Gentili Live ao vivo show. O que foi essa noite? Descobrimos quem é o novo papaco. É o Stallone. É o Stallone do Paraná, esse é o novo papaco. Quero agradecer a todos vocês. Vou tirar um print da tela aqui, tá com um print legal. Olha só, pessoal, foi ótima noite aqui. Antes de encerrar, vou bater um papo rapidinho com quem tá no chat aí. Cadê? Deixa eu ir pro chat. Vamos ver quem tá falando aí. Olha só, Level Up Eventos Geeks. Danilo, pra galera se divertir na quarentena, realizamos jogos gratuitos de quiz sobre cultura pop diariamente. Também tem edições premiadas e só a galera pesquisar por Lord of the Quiz. Dá um Google aí, pessoal. Você que tá de quarentena, não tá podendo sair, é uma boa dica, hein? Uma boa dica, pesquisa lá. Lord of the Quiz.
Parece legal, eu mesmo vou pesquisar, que me deu vontade de brincar disso aí. Lord of the Quiz, Level Up Events Geeks. Quem mais vamos ver aqui? Stallone com síndrome de Down. Diguinho é a fimose do Pericles. Olha só, que mensagem edificante e bacana. Parabéns. Vamos lá, pessoal. Diguinho Donald Trump. Quem mais tá aqui? Quem mais tá falando aqui? Mande mensagem aí que o YouTube às vezes bane umas mensagens aqui. Kim Song Gordo. Olha só quem tá aqui. Danilo, sou seu fã e do Diguinho. Sou cantor e quero participar do Fator de Noite. Pede pra me seguirem. Segue lá, pessoal. Flip Feitosa. Flip Feitosa. Segue o cantor aí. Segue o cantor, pessoal. Chama o Lorenzo de gay. Lorenzo, seu gay! Olha só, pessoal. A gente tá aqui na 2 horas de live. 2 horas. Foi um recorde. E vocês ficaram com a gente. Muito obrigado a todos vocês que participaram. Tá certo? Vou pedir que vocês se inscrevam aí no meu canal. Foi demais essa live, eu dei muita risada. Fiz amizade com o Stallone, nunca imaginei que eu seria amigo do Stallone. E agora eu posso dizer, eu sou amigo do Stallone. Foi demais essa live, eu dei risada, velho. Hoje eu dei risada. Valeu, pessoal. Vamos ficando por aqui. Vamos dormir. Vou terminar o meu charuto. Vou comer donut que tem na geladeira e até a próxima live. Valeu! Segue lá e segue o pessoal que tava hoje. Segue o Diguinho Coruja no Instagram, arroba Diguinho Coruja. Segue o canal do Diguinho Coruja aqui. O Diguinho Coruja tá fazendo live toda noite, meia-noite ele faz live. Segue lá, Stallone do Brasil no Instagram, Igorzismo. Segue todo mundo aí, tá bom, pessoal? Valeu, opa, acabou de aparecer mais um aqui. Deixa eu ver quem tá falando aqui, vamos lá. O que ele tá falando aqui, vamos ver. Danilo, eu vi o professor Yellow na praia de nudismo na Paraíba. Arroba Diego Alves Agron. Manda foto, Diego, se tiver o Yellow Sam pelado, manda a foto que eu ponho aqui. Dona Guiomar é meu sonho de consumo. Salve. Ah, vai se catar, cara. Pra isso que eu parei tudo aí? Agora chega. O pessoal não tem cambada de desgraçado. Vamos ficando por aqui. Valeu, pessoal!